gente, hoje vim trazer aqui pro canal mais um vídeo do Roda Vinheta. Então, gente, hoje mais um vídeo do nosso quadro Experimentando Comidas, que é o quadro que eu experimento comidas, enfim, comidas feitas. Ou comidas de supermercado que eu ainda não experimentei, novidades, né? Coisas que vocês me pedem, coisas que eu tenho interesse, vejo, compro e trago vídeos aqui. E hoje eu passei no supermercado, vi um wafer que eu ainda não experimentei. E eu quis trazer um vídeo, né, experimentando aqui com vocês. Que é esse aqui, Galak Nestlé Wafer. Pra quem conhece o chocolate da Nestlé Galak, sabe que ele é muito bom. E eu sou apaixonada por chocolate branco. E eu já comi o biscoito de recheio desse aqui, Galak. E ele é muito gostoso. E eu vi agora o wafer. E eu achei bem legal. Então, vamos experimentar. Eu paguei R$4,20 nessa embalagem aqui. Ela vem com 110 gramas. É basicamente fininha, né? É um wafer por... né? Não é aqueles que vem dois, não. E... eu acredito que deve ter uns 10 aqui. Estou salivando. Se você aí come alguma comida, alguma coisa diferente, ouviu alguma coisa do mercado, quer experimentar, quer que eu seja cobaia, comentem aí que eu posso ir procurando aqui para comprar, para experimentar. Então vamos lá, gente. Cheiro muito bom. Ai, que delícia. Ele é mais larguinho do que o wafer normal. Os wafers normais que eu conheço são mais ou menos daqui para lá, assim. São essa largura aqui assim, mais ou menos de dois dedos, um dedo e meio. Este aqui já é dois dedos sobre um pouquinho. Ele é mais larguinho, mas é a mesma grossura normalmente do wafer mesmo. Então vamos experimentar. Ele tem um cheirinho bem forte de manteiga. Vamos ver o gosto. Confesso pra vocês que eu esperava mais. Já vou. Voltando, foi ali que caiu o negócio ali. Eu esperava mais esse biscoito. Ele não é aquele gosto de chocolate, como eu pensei que seria, sabe? Um gosto de chocolate branco. Ele parece um biscoito de baunilha, na minha concepção. Basicamente um biscoito. E bom, ele tem muito cheiro de manteiga, mas não tem nada gorduroso, nem nada de gosto de manteiga, assim, nada. Pra mim, é um biscoito de baunilha. Compraria de novo? Compraria, mas entre comprar esse aqui, que é mais caro, e comprar um de baunilha mais barato, é melhor comprar um mais barato. Eu esperava muito mais de seguir. A expectativa estava lá em cima. Achei que ia ser maravilhoso o gosto. Nada demais. E, gente, foi esse vídeo de hoje. Vídeozinho curto, né? Porque vídeozinho experimentando normalmente é curto assim mesmo. Se você quer que eu experimente alguma coisa, comenta aqui embaixo o que vocês querem. Pode ser misturinha de comida, comida salgada com doce. Ou alguma receita típica da região de vocês. Eu posso estar tentando reproduzir e experimentar. Ou coisas que vocês viram no supermercado, vocês têm vontade de experimentar, querem que eu experimente. Comenta aqui embaixo que eu vou amar, eu amo experimentar coisas novas. Agora eu tive que parar o vídeo porque deu memória cheia. Enfim, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostarem, já sabem, deixem um like, se inscrevam no canal, ativem o sininho, compartilhem esse vídeo e fiquem todos com Deus. Beijinhos!